Mais perto de você. Boa noite a você conectado em radiookinawa.com.br. Eu sou Hélio Macedo e mais uma segunda-feira com mais um Rádio Okinawa Entrevista. Você que já acompanha aí nosso canal pelo YouTube, @radiookinawa.br, já está inscrito, dê aquele like bacana, compartilhe com toda a família, amigos e fortaleça ainda mais o nosso canal. E hoje temos como convidado o presidente da entidade Ikoi no Sono, Izumo Honda. Boa noite, tudo bem?
Boa noite. E para fazer a companhia dessa entrevista maravilhosa, tenho a presença das minhas amigas Sônia Matsuda, também a Verinha, a Inomata e o meu amigo Tinho. Boa noite, meninas. Boa noite. Boa noite. Tudo bem? Boa noite. Arigatou, Izumusan, pela presença. Obrigado, Hélio. Obrigado, Hélio. Obrigado, Nono, aqui também, por estar nos ajudando. Izumusan, muito bem-vindo aqui à Rádio Okinawa, mais perto de você, mais perto da Ikoi, né? É uma honra estar recebendo aqui. Aí a gente agradece de antemão aqui todo o seu trabalho na Ikoi. E a gente quer escutar um pouquinho, antes de a gente começar, a gente tem muita pergunta aqui, mas um pouquinho, uma historinha, assim, uma história do senhor, de como que o senhor entrou no mundo, né, assim, dos caicãs, como que foi isso aqui, né, pro senhor. Teve Nihongako. Bom, boa noite a todos, né, para mim é uma alegria muito grande poder está participando aqui da Rádio Okinawa, dentro de uma comunidade do qual eu nutro assim, uma admiração muito grande por todos vocês, né? Obrigada. E, não, na verdade, eu, no fundo, ela acende, né, Sônia? Acho que cada coisa tem o seu tempo. Apesar que, lógico, que eu acho que algumas bases que você vai construindo... Eu sou de Araçatuba, né? Então tenho 66 anos, então eu passei toda a minha infância em Araçatuba, uma cidade que tinha muitas das tradições japonesas, né? Você falou de Nihongaku, participei de Nihongaku, participei de Undokai, participei de Intercolonial de Esportes, participei de Rinkangaku, tudo acho que o que eu deveria fazer numa cidade do interior, eu fiz. Uhum. A única coisa que eu não aprendi Nihongo direito, mas eu fiz, né? Então, assim, eu acho que aí depois, né, quando você me pergunta como é que se nasce esse movimento, eu acho que ela vem de uma forma espontânea, logicamente. Eu fui, quando eu entrei na faculdade, eu fui morar na casa de estudantes da Harmonia, uhum, né? O Harmonia Ryugakusei. E lá também, ele foi construído por alguns... Odichin Obachin, nossos, né? Quer dizer, essas pessoas, mas, uhum, mas já da época, né? E eu morei lá 5 anos, assim, um quarto, com uma escrivaninha, biblioteca, quadra de esporte, tudo que eu... E pagávamos preços muito irrisórios, né? Na época, logicamente, eu não pensava nisso, mas depois você começa a imaginar. Uhum. Quem é que construiu tudo isso? Uhum. Quem é que... por que que a pessoa fez tudo isso? O que que ele... Não é uma entidade privada que você ganha dinheiro. Não, pagava... Olha, se eu computar hoje, talvez eu pagasse lá R$300 para manter. Nossa, essa daí é a época que você cursou o Mauá? Isso, quando eu fiz a Escola de Engenharia Mauá. Eu morei 5 anos lá, foi, eu acho que, um dos períodos da minha vida mais fantásticos que eu tive, né? Imagina você, né, morar com... quando eu morei na minha época, foi a época máxima que teve, eram 200 pessoas. Era uma... Nossa. República de 200 pessoas. Quase uma cidade. Assim. 120 homens e 70 mulheres. Então você vê, e tínhamos bailinho, fazíamos bailinho. Ai, mas que delícia. Na época, realmente, eu não pensava muito nisso, né? Uhum. Mas, assim, depois começa a se acender, né? Falar, puxa vida, né? Alguém construiu isso. E por que que nasceu a Casa de Estudantes da Harmonia? Na época, hoje é diferente, né? Hoje você tem a Unicamp, você tem a Unesp no interior. Na época, não, era só São Paulo. Uhum. Então, os pais tinham que trazer os filhos para estudar em São Paulo e tinha que ter um lugar bom, um lugar que eles pudessem ter muita tranquilidade. E a Harmonia era exatamente isso, né? Então, acho que um grupo de pessoas falou, olha, nós temos que pegar... A educação, né, é muito importante na cultura japonesa, uhum, mas não adianta, todo mundo estava no interior ainda naquela época, mas nós tínhamos que fazer um alojamento que eles pudessem vir para cá, estudar e os pais ficarem tranquilos. Então eu vim, o Harmonia deve ter formado mais de 1.500 pessoas profissionais de todas as áreas, engenharia, medicina, professores, médicos... E num determinado ano eu senti que a gente tinha que fazer um pouco mais para a sociedade, sabe? Então começa a aflorar um pouquinho isso. Eu
juntamente com alguns amigos, eu construí um grupo chamado Harmonia Solidária, né? Uhum. Que era o braço social da instituição. Né? Uhum. E começamos a ajudar Kodomo, Kibo, Ikoina Sono, Yasuragi, crianças portadoras de distrofia muscular. E aí a gente sentiu que o Ikoi, né, por conta de cuidar de idosos, era o que precisava de mais voluntários. Né? Então a gente se virou um pouquinho mais para eles, né? E aí a história começa aí, né? E aí foi plantada a sementinha, é isso, né? Não, mas Izumo-san, aí quais seriam as atividades que vocês faziam para poder proporcionar essa harmonia, né? Nesse grupo, o que vocês faziam em prol dessas entidades? Então, época? Vera, na verdade eu levei um puxão de orelha, desde que eu saí do Harmonia, né? Os laços ficam muito fortes, né? De amizade, né? Uhum. Todo mundo estudando, né? Se formando, né? E eu continuei com esse grupo, né? Assim, era um grupo que se juntava lá. No final do ano a gente fechava alguns hotéis, eram quase 200 pessoas num Bonenkai. Nossa. Até que uma das pessoas que tinha perdido o marido, que era também nosso amigo, ele falou: Izumo, né? Você ainda continua vivendo na época da Harmonia. Eu falei: mas sim, eu continuo, eu gosto disso, né? Uhum. E ela falou: não, assim, tamanha energia, tamanho potencial de todas essas pessoas, ela tem que ser canalizada para alguma coisa que ajude as pessoas. Como ela tinha perdido o marido, ela fazia sopão à noite. Né? Uhum. E aí que surgiu a ideia de fazer. Então vamos pegar a expertise que nós temos, todo uhum. mundo bem formados, né? E aí abrimos esse grupo de Harmonia Solidária. E nosso primeiro evento não foi nem no Icoi, para você ter uma ideia. Nós participamos no Boi do Rolete, vendendo bebida. Depois vendemos tênis. No Kodomo começamos fazendo bingo, né? Fizemos um Natal, Sônia, 10 anos de Natal, para crianças portadoras de distrofia muscular. Porque a minha vizinha tem um filho que era portadora de distrofia muscular, doença que não tem cura, e todo mundo se juntava lá, né, no final do ano para fazer esse Natal, uma coisa maravilhosa. Durante 10 anos nós fizemos esses Natais. E ainda se tem esse Natal? Não tem, porque a Abidin, né, que na verdade era formada por pais, né, e mães, né, eles foram encampados pela AACD. Só que quando eles foram para a ACD, eles viraram um departamento, né? E aí acho que teve alguns probleminhas, né? Uhum. Eles se desligaram ano retrasado. Aí eles pediram para que eu voltasse a ajudar. Nós ajudamos, fizemos um evento de yakisoba para eles poderem fazer uma sede. E esse ano nós fizemos, não o Natal, fizemos um almoço de final de ano. Que interessante, hein? Puxa vida, né? Que bacana, que sementinha que floresceu, né? Que foi assim tanta... Sim, sim. Mas assim, aí eu acho que tem algumas diretrizes, assim, não é diretrizes, né? Alguns princípios que a gente foi descobrindo no meio do caminho, né? Uhum. Então, todos os nossos voluntariados, né? Assim, se trabalha com família, né? Mãe, filho, né? Eu evito entrar na questão financeira, né? Então nós não vendemos rifa, eu não peço dinheiro, eu peço ajuda, assim, vamos pintar, vamos construir, vamos fazer comida, mas não em termos financeiros, que a gente não sabe exatamente qual é a situação financeira de cada um. Então, no meu grupo não se fala em dinheiro, não se pede contribuição em dinheiro, não se pede compra de rifas, né? Nada nessa parte, né? E é muito engraçado isso, né? Porque a pessoa faz Izumo. Meu marido não troca uma lâmpada em casa, agora aqui ele constrói tudo, né? E aí a gente fala assim, né, para todo mundo, né? Primeiro em casa, né? Depois aqui, né? Então, acho que é um grande aprendizado isso daí, tá? Uhum. E também não temos marca. Marcas que eu digo, o que que é? Eu até hoje, eu sou Harmonia Solidária. A minha origem é Harmonia Solidária. Uhum. Só que desse grupo saíram vários outros grupos. Eu não tenho problema nenhum. Desde que quando a gente tenha um objetivo único, a gente se junte de novo. Uhum. Né? Então, se eu precisar do Kinal, a Elisa me ajuda. Uhum. Se eu precisar do, sei lá, da Wakayama, vai lá ajudar. Se precisar de Hokkaido, ajuda. Quer dizer, então, a Crepa lá de São Bernardo, Bunga de São Bernardo, todo nós, o Bunkyo de São Caetano, o tudo Naga que a gente pede, exatamente, a gente se junta.
Não é uma questão assim, não, eu sou aqui, não, e só nós, né? Então, não. Em prol, é né? A causa que é o objetivo, sim, que é o mais importante. É. Tá certo. Muito tá bom, certo. Hein? E vamos lá. A gente parou agora em Mauá. Não. Em Mauá. E depois de Mauá, né? Quais as graduações, né? É. Você, que ele fez, é né? Que temos aqui um doutor e uma doutora aqui. Eu tô muito honrada. Aqui um doutor e uma doutora aqui, né? Então, hoje em dia você advoga, isso? Sim. Tem escritório, sim. Na verdade, né? É assim... É uma coisa muito, muito bacana, né, essa daqui, né? Eu vim para São Paulo com 17 anos, né? Então fui morar numa república, uhum, em que todos eram mais velhos. Eu não podia sair porque eu era de menor. Eu era de menor, ele não pode acompanhar a gente. Então eu entrei na faculdade sempre sendo o mais novo, né? Tá. Então era um modo de ver as coisas de uma forma diferente, né? Então eu fiz os dois extremos, né? Então quando eu fiz engenharia, eu era o mais novo. Quando eu fiz o direito, eu já era o mais velho. Não só da classe, né, mas também até dos professores, né? Então era muito engraçado, né? Porque quando o professor começava a falar em filhos, não, porque vocês têm que ver o dia que vocês forem pais, tal, ele olhava para mim, né? Porque eu era mais velho que ele, né? Então quando eu fui fazer a matrícula, a pessoa falou assim: "Cadê o seu filho, tá aí?" Eu falei: "Não, sou eu mesmo, gordo." Então assim, duas assim, posições totalmente contrárias, mas é que uhum, te dá uma forma de ver diferente, uhum, né? Dessa daqui, né? E acho que fazer o direito assim, com mais idade, com mais experiência, né? Escola da vida é muito melhor, não é? Eu acho, porque sim, eu era engenheiro eletrônico, né? Depois eu fiz administração, aí fiz um MBA. Uhum. E quando eu entrei na faculdade de direito, Vera, eu me senti envergonhado. Por quê? Na primeira aula lá de Constituição, eu falei: o que é essa Constituição que tanto falo? Te juro. É. Eu fiquei envergonhado. E olha que eu não leio muito, né? Mas aqui, ó, se for a Rádio Okinawa aqui, eu escuto rádio o dia inteiro. E porque, na verdade, eu acho que essa questão que é como vocês estão fazendo aqui, como Rádio Okinawa, qualquer uhum coisa... Eu sempre falo para os meus filhos, né? É um modo de ver uma notícia. Na verdade, a notícia é igual para todo mundo. Morreu a pessoa. Uhum. Os analistas que comentam é que são diferentes. Sim. Por que que ele morreu? O que que aconteceu? É, e essa visão é mais importante do que você, sim, simplesmente ter o fato, né? O fato é igual. O fato, sim, tem que ser igual para todos. A análise do fato é que diferencia, né? Sim. Então, eu gosto muito de rádio. Eu escuto também, eu ouço o dia inteiro a CBN. Eu o meu Bandeirantes. E a Okinawa, tá bom? Rádio Okinawa também, Rádio Okinawa, lógico. Sempre mais perto de você. Ah, né? Ainda bem que nem esqueceram, né? Mas que o nosso... Né, mas e depois, assim, eu acho que... As más línguas sempre fazem: "Zumo, quando que você vai começar a trabalhar depois de estudar tanto?" Mas não é, É a mesma coisa da OAB, né? Eu fiz os 5 anos. Uhum. E aí o meu filho falou: "Pai, agora eu quero ver. Agora eu quero ver se o negócio valeu a pena ou não." É. E o problema, Vera, é que os amigos deles também estavam fazendo. Uhum, né? Uhum. E aí, pela minha sorte, né? Não foi pelos outros, mas ninguém deles passou e eu passei. Falei: "Olha, pai, você estudou muito." Lógico que eu estudei, meu filho. Eu fiz o quê? Não, e agora é muito mais difícil, né? Porque eu fiz a prova mais difícil que foi considerada. Teve um índice baixíssimo lá, né? Não sei o que aconteceu lá, mas nem eu acreditei. Mas assim, é engraçado você colocar em prova, porque ele falou: "Oh, pai, meus amigos também vão fazer, hein?" Uhum. Vai, meu Deus do céu, se eu não passar e os amigos dele passar, eu vou ter que ficar escutando aqui, né? Que matéria que você optou? Na prova escrita? Sim. Civil. Não, desculpa. Comercial, direito comercial. Sério? É, porque era um menorzinho, né? O que tinha menos capítulo para estudar direito comercial. E é o mais difícil, Vera? Ah, eu acho. É? Eu nunca gostei do comercial. Bom, tá bom. Bom, vamos prosseguir, Sônia? Vamos lá, né? Verinha. Isso, para a gente até poder, já podemos pular um pouquinho aí mais para frente, né? Que você já falou da harmonia solidária, né? E eu queria saber com você sobre a seleção de bolsistas do Ministério dos Negócios Estrangeiros para o Japão, dos líderes Nikkeis. Você pode contar? Parece que você foi.
Né? Ah, então, eu fui no ano de 2000, né? Uhum. E, na verdade, essa era uma bolsa. Ainda tem, mas com uma visão diferente, né, Vera Sônia? A bolsa vai fazer 60 anos ano que vem. Uhum. Então, está se programando aí, me parece, uma viagem para o Japão para completar os 60 anos. Quando completo os 50 anos... Por minha sorte, eu estava como presidente. Então, a gente comemorou 50 anos, né, da Bolsa. O doutor Kazuo Watanabe, desembargador Kazuo Watanabe, foi o primeiro bolsista, né, foi em 1965. Então, e aí era naquela ideia de que, diferentemente de que tem hoje, né, que tem gente que nunca foi para o Japão, mas você conversa com ele, parece que ele vai todo final de semana, né? Mas a internet nos traz isso. Uhum. Naquele momento, né, 1965, 20 anos pós-guerra, né, o Japão queria mostrar ao mundo, pelo menos que eu entendi das aulas que eu tive lá, de que o Japão queria, dentro da Olimpíada de Tóquio, 1960, e depois com essa bolsa, 64, né? Desculpa. E aí eles queriam mostrar para o mundo, né, como era o Japão de hoje. Tá? Só uma perguntinha, Zumussan, não te cortando, mas já te cortando. Essa bolsa aí foi que o nosso amigo Tério Errara também participou? Sim, exatamente. O Tério foi, acho que, o último bolsista, né, nesse segmento de bolsas que a gente conhece. Tá? Era uma bolsa que só tinha notáveis, sabe assim? Minha mãe lia os jornais e falava: Zumo, você foi jantar com o doutor Masami Ueda, ministro Masami Ueda? Eu fui. Coronel Ureizo Nishi, não sei se... Conheci também. Conheci o Ureizo Nishi? Sim. Fez lá o parque lá do quartel da Polícia Militar. Uhum. Então, assim, eram pessoas que, para mim, eram sumidades, né? Uhum. Doutor Kiyoshi Harada. Era só pessoas, né? A minha mãe falou: nossa, o que você está fazendo lá? Eu falei: eu estou lá servindo cafezinho para eles. Mas então, assim, é muito humilde. Não. E aí o Tério foi o último bolsista dessa fase, né? Depois vieram outras, né? Como o Naoki, a Patrícia, mas aí o Rodolfo Ada. Aí tem um pessoal bastante jovem, mas já com viés de divulgar tem a Tatiana, né, a Oki, inclusive mantém um canal, né? Quer dizer, agora o governo japonês também sabe disso, né? Então, uhum, eles querem que faça a divulgação do japonês, mas através de redes sociais, né? Uhum. No nossa época, não. Na nossa época, eles queriam que a gente encontrasse todo mundo. Só que por isso que a bolsa era mais extensa. Entendi. Hoje, na verdade, a bolsa é de uma semana, né? Então, é bem, bem chuto, né? Naquela época, não, né? Então, eu mesmo tive a oportunidade de ir para Hiroshima. E o que ele fazia em Hiroshima? Era colocar uma pessoa que tivesse sofrido com a bomba. Então, e contasse a história? Sim. Você perguntava para ele, nossa, ele contava. Isso dentro do museu de Hiroshima, né? Então, tinha... A mesma TV Globo tinha a IPC, então ia lá na IPC, a IPC falava por que era importante eles mandarem as novelas brasileiras, os telejornais. Então era muito mais porque não tinha essas informações de hoje, né? O doutor Kazuo fala que acho que ele demorou acho que 15 dias para poder falar para a família, que era de baixo, que ele tinha chegado no Japão. Hoje época, o cara está, né, chegando lá, hoje ele está mandando uma foto, sabe, do, né, dia que ele chegou lá, né? Uhum. Então era muito mais precário, né? Então era muito mais, né? Eu acho que o Japão conseguiu fazer isso, né? Conseguiu fazer com que a gente conseguisse passar para todo mundo a impressão. Uhum. Que é uma coisa, é que hoje realmente as informações estão muito mais, né, difundidas com todos, né? Mas uma coisa é sentir. A Lumi Toyoda, que foi uma professora de etiqueta japonesa, né, que conhecia muito, ela me falou: por que que no Japão não se aceita gorjeta? No Japão não se aceita gorjeta. Ah, é? Esse é um costume que nasceu na Olimpíada. O governo japonês falou: olha, vamos receber todos os nossos visitantes da melhor forma possível e não vamos cobrar gorjeta. Só que aquilo continuou. Então hoje não se paga gorjeta no Japão. Mas, nossa, isso é um costume... não foi um costume, foi pelo menos que a Lumi Toyoda, que estudava isso, uma prática que foi adotada
nas Olimpíadas de Tóquio. Não vamos cobrar gorjeta. Só que acabou a Olimpíada e o costume continuou assim. E até hoje. Nossa, que bacana, hein? Que legal. Mas o Térreo é... E aí depois, logicamente, o próprio Térreo era um hors concours, né? Dentro de uma bolsa. Era tipo de pessoas como o Térreo que a bolsa tinha, né? Então, lógico que eu e o Térreo já eram mais novos, né? Mas todos os outros, né? E realmente foi assim... Não é uma grande escola, né? Mas foi um grande convívio com essas pessoas, né? Não, e o Télio não deixou por menos, não. Ele realmente, ele fez uma noite aqui no nosso Caicão. Sim, sim. E sim, trouxe sim. todos os associados, todas as pessoas e transmitiu tudo que ele aprendeu lá, sabe? Foi uma coisa, assim, fantástica. É um fato marcante, né? Que a visita à família imperial. Sim, isso, tá? Nossa. Isso todo mundo, que né? Ele ficou, acho que, quase meia hora. Foi uma coisa impressionante. É impressionante pelo protocolo. Sim. Você recebe um caderno, tem um desenho do seu pé, aonde exatamente você vai ficar. Né? O que, que você... Não se dá beijo, né? Não vai abraçar. É muito, bacana. É muito bacana isso, mas o Térreo foi, nossa, eu me afastei um pouco, como já estava como presidente, e eu adoto uma linha, né? Eu tenho que me dedicar ao ICOI, né? Eu não posso, eu não tenho, não é que não tenha, não é que não tenha tempo, mas... A gente tem uma responsabilidade muito grande hoje em cima do ICOI, então eu não posso participar daqui, né? Então, eu só participo do ICOI Nacional. Que bacana. Vamos lá, Verinha, já podemos falar aqui do ICOI? Tem mais uma pergunta, sim? Tem só mais uma perguntinha. A Verinha fez uma bíblia aqui. É que ele contou bem a história dele, então a gente... Não, porque parece que vocês participaram de um... Taiko, não é isso? O primeiro concurso? É, na verdade, o Taiko, ele começou em 2000, que nós fomos para o Japão. Eu não fui, na verdade, né? Eu mandei uma... o presidente do Harmonia foi, porque a gente era do Harmonia na época, né? O Taiko começou no Harmonia, com Oda Sensei, né? Que trouxe um estilo. E depois de 2 anos, 1998, né? Depois de 2 anos foi feito o primeiro campeonato de Taiko. A minha filha foi a única mulher, né? E é muito engraçado isso, né? Porque quando o sensei me falou, Izumo, nós precisamos... veio um professor do Japão, nós precisamos de gente para tocar Taiko. Te juro, hein? Eu não sabia o que era Taiko. Eu tinha que entrar lá no Google, ver o que era Taiko. Aí eu vi um tambor enorme, um homem gordo batendo. Falei, meu Deus, isso aqui não vai rolar para minha filha, não. Mas aí juntamos algumas pessoas, forcei a minha filha aí, falei, você tem que ir lá, né? E aí fez-se um grupinho, sim, né? Aí sim que criou o estilo Adaiko, né? Hoje você tem mais mulheres do que homens que tocam Daiko, né? Então, assim, fizemos um grupo que chamava Kyorakuza, e que foi a primeira campeã brasileira de Taiko. Né? E a primeira campeã... Teve a questão de ir para o Japão, em Yokohama. E foi muito bom, porque no nosso grupo nós tínhamos dois brasileiros. Então, eram 7 pessoas. Então, 7 pessoas indo para o Japão com 2 brasileiros para tocar num concurso júnior de Taiko. Naquela época não se concorria. Era simplesmente como uma convidada. Né? Taiwan também era convidado. Agora não, esse último que teve agora, mês passado, o grupo de Osasco, Todorori Daiko, participou como competindo e ficou em terceiro lugar. Nossa, medalhou. É a Miyuki lá, que é lá do pessoal lá, Miyuki Oishi, que é lá de Asembo, né? Estão super felizes, porque é 3 anos. Né? E aí, só como curiosidade, né? Porque quando a gente fez esse primeiro campeonato Taiko, né? E é muito bacana essa questão da espontaneidade, né? Da alegria, né? Do povo brasileiro, né? Sim. Então, o meu grupo, que eu ia acusar, foi o penúltimo grupo, né?
Aí eu comprei um monte de neon, sabe aquele neonzinho que você quebra, né? Apaguei a luz do bunker inteiro, aí toda a nossa torcida com aqueles, né? E aí quando foi anunciado que nosso grupo tinha sido campeão, aí todo mundo pulava, né? Depois, pela própria Web TV, como é agora, né? Os concursos de taekwondo do Japão, do Juno, o mesmo concurso nosso, eles começaram a ser transmitidos ao vivo, né? O primeiro que eu assisti, né? Eu falo assim, então, equipe campeã, sei lá, de Yokohama. A pessoa... A comemoração deles é assim, toda... Mas e aqui já, não, aqui já pulava, já, já abraçava. Né? Aí, é brasileiro, né? Já. Mas é verdade, podem assistir. Porque... Não é? É que o sangue, né, assim, brasileiro já tá, já misturou. Não, não já... só brasileiro, principalmente o Okinawa. Aí, só falando do Tério, que aí ele... Tério, os seus Bonenkai começa acho que em setembro e termina em abril, que não é possível. Todo final de semana eu vejo uma foto de que tá num Bonenkai. É, a gente gosta de uma festa, né? Gosta muito. Vamos lá, festa. Hélio, para as nossas mensagens. Claro, aqui ó, o pessoal já está conectado em Rádio Okinawa BR. Para você que quer mandar sua mensagem, sua pergunta, seja bem-vindo. Contribua aí mais ainda com essa entrevista. Deixa eu mandar aqui, ó. Boa noite para o Sérgio, o Exato, também para o Daniel Giotoco, tá dizendo boa noite para todo mundo, também a Yuki, a Mirtes, deixa eu ver quem mais aqui, ó, Hugo Teruya, Eliane Miyagi e também Silvio Oshiro, e o Daniel Giotoco tá dizendo aqui, ó, tio Izumo inspira muito, e a Cida Genka e o Shiji Onamine tá dizendo, ô Izumo, Tinantio de coração, que legal te ver, pessoal... Gosta muito da sua presença aqui e eu quero saber, você também é muito procurado nos eventos? Porque você, dá pra ver que é bem espirituoso, bem animado. Não, Hélio. Eu gosto de cozinhar, eu gosto de participar, né? Então eu sempre tô dentro da barraca. Mas já que você falou aí do Cindy e do Shinji, né? E da Cida, né? Acho que alguns anos atrás que tinham... Tinha um dia, né? Que era o dia do Tinanchu, né? Alguma coisa assim. E pra mim, o Shinji, a Cida, o Shinji acho que é o maior conhecedor da cultura Okinawa, sim. Né? Uhum. Tive a oportunidade de viajar com ele uma vez, né? Lá para essa turma, nós fomos lá para essa turma. E aí acho que eu parabenizei, alguma coisa assim, o Shinji e a Cida, né? Acho que por essa questão do dia do Tinanchu. E aí a Cida falou, não, Izumo, você é o nosso Tinanchu de coração. Né? E aí eu só queria agradecer a Cida e o Shinji. Mas a Cida, Shinji, eu ainda, né? Por mais que você tenha me dito, né, que eu sou o Tinanchu de coração, né? Acho que eu nunca vou chegar assim aos pés de vocês do que é sentir ser o Tinanchu, né? Eu li, eu vi que é um estado de espírito, que é uma questão disso aqui, então... Mas só vocês vão sentir, né, assim, o que é ser um Tinanchu. Mas fico muito feliz de receber o título de o Tinanchu do coração. Ela sempre me escreve isso. Você é o nosso Tinanchu do coração. Ah, mas já deu para perceber que já virou o Tinanchu também. com certeza. As declarações dele já foram boas. Eu só descobri um pouco isso nessa toada. Assim, o consulado fez em fevereiro uma comemoração dos 100 anos. Né, e tinha muitos pessoal de Okinawa na casa do consulado. Então foram 26 os homenageados e 18 estavam presentes. Né? E eu vi eles, todos eles ficam numa cadeirinha assim, pronto para receber o diploma do cônsul, na residência do cônsul. E para mim era nítido que as pessoas estavam com a melhor roupa que tinha no corpo. Assim, o corpo não, com a melhor roupa que tinham em casa. E eu via no semblante dessas Odisha, o Bhatia, né? Uma ficou assim, ela ficou assim, ó, a cerimônia inteira, assim. A outra ficava assim... Aí eu fiquei pensando, né? Falei, puxa vida, o que passa na cabeça dessas pessoas que fizeram 100 anos e que estão lá, né? E aí eu falei para a pessoa que estava do meu lado, né?
Falou, escuta, eu vou viver 100 anos para sentar nessa cadeira aí também poder ter o privilégio de receber. Né? Ele falou, ah, então fica aí, cuida bem da saúde. Então. Mas aí quando começaram a entregar o diploma, né, o cônsul entrega os diplomas, ele leu o primeiro, né? Uhum. A primeira mulher que recebeu, o Batman que recebeu, ela olhou, virou assim para agradecer, mas lágrimas caindo dos olhos. Nossa. Aí eu até falei, ó, vou embora, que eu não vou ficar para assistir, não vou conseguir ficar assistindo todo o restante. Um outro destaque que o Dietian que recebeu, ele virou para todo mundo, assim, esticou o diploma. Eu falei, mina, alguém que dê, gambari macho. Olha, nossa. Assim, aí me caiu a ficha de que não adianta eu sentar lá, Sônia. A minha história não é a mesma história deles. O sentimento que eles têm lá não é a minha história. Eu não vou ter esse mesmo... Não vou ter esse mesmo sentimento, sabe? Uhum. É a mesma coisa do tirantio de coração. Eu fico contente, fico orgulhoso, mas gostaria de um dia sentir o que é realmente ser o tirantio. Mas você não tem um longo período para percorrer, para chegar lá e ter esse sentimento também, né? Não, então talvez eu sinta, né? Mas é muito diferente. Né? Eu falei assim, eu vou sentar, mas é... A casa já não é a mesma coisa, sim, né? Sabe? Sim, sim. Mas assim, eu... Mas são era outras nítido. Histórias, isso, outras, né? Outras histórias. Uhum. Uma coisa incrível. Incrível. Mas acho que a vibração vai ser maior, hein? Eu acho. Estou sentindo que a vibração vai ser maior. Não é, Hélio? O Hélio também quer falar aqui conosco. Ah, ele tá contando as histórias, né? Do Taiko. É. Aí o pessoal aqui fica tudo ligadinho no chat, né? Aí aproveitando também, a Regina Teruia tá dizendo boa noite, mais uma aqui. E o Cláudio Ishikawa tá mandando um grande abraço para você, tá dizendo, é o Cláudio Raposinho. E disse que a Mayumi Izumo, né, a filha dele, tá dizendo que agora treina Taiko, né, no Ryukyu Kokumatsuri Daiko. Ah, aqui no Kaikai. Tá vendo? Esse incentivo, né, das mulheres participarem, né, é muito importante. O Raposinho, né, e a Mayumi, a esposa, nós fizemos, putz, eu nem lembro mais, 1900 e... Não? O primeiro show da Carito, dinner show, primeiro show com jantar. Assim, a comunidade não fazia um show com jantar. Nós fizemos o lançamento e o Raposinho, a turma toda dele, que na época chamava diretoria NET, me ajudou muito na realização desse show da Karen, com o lançamento do CD. Foi o primeiro lançamento de CD com jantar. Nossa, que bacana. E onde foi? No Haka. No Haka. Nossa, só pra você ter uma ideia. No nossa. Haka que tinha acabado de ser inaugurado. Por nossa. Quê? Quando a gente começou a falar com a Karen queria fazer esse lançamento desse CD. Uhum. Eu achava que ela merecia. Sim. Foi quando, inclusive, conheci o Nil. Uhum. Porque eu falei, Karen, quem são os seus amigos que você quer que participem desse lançamento? Então, o som era BKC, o Buffet era o Buffeiano. O Nil era um cara que conhecia muito, ela me pediu para falar com o Nil. Foi quando eu conheci o Nil. Uhum. Nossa, pena que nossa, bacana, muito hein? Tempo. Pena que o nosso sensei não está aqui hoje, mas ele está escutando. Está escutando e está dando as broncas aqui na frente. Aproveitando, tem mais mensagem aqui, ó. A Mariana Tamashiro está dizendo, Tizumo, muito bom te ouvir. Família está entrando em peso. Não, eu não sou tio, não. Eu sou tio pela idade. A Mari, o Dan, eles são todos voluntários lá da família Kagal, a Solidária, que ajuda muito e conheço, não. Né? É o carinho. Não, porque geralmente a família vem em peso, né? Dessa vez eu caí do cavalo. Inclusive a Carito estava com a gente ontem no Akimatsuri, fez uma apresentação. Olha, ela passou no nosso stand, né? E falou assim, olha, amanhã nós vamos estar lá escutando você na rádio, hein? Isso, ela sempre escuta aqui, ó, se estiver escutando, arigatou. Cantou muito lá pra gente ontem, o show foi maravilhoso, junto com Tom Tomi, né? Que é do Sensei Neil, né? Do Sensei Neil. Foi show mesmo, hein? E a gente... Dançou. A gente, que é do grupo Sonho de Aloha, dançou com Tom Tomi. Até invejinho, assim, viu? Sorry. Mas estava muito animada. Desculpa, voltando aqui, só foi para...
É. Bom, vamos falar, Sônia, então, sobre o Iconossono. É, né? Porque tem bastante. Acho que... Moçã, fala pra gente o que, né, o que significa Iconossono, né? Pra gente até... Não, Iconossono, na verdade, é um nome em japonês como jardim de repouso, né? Mas é um nome fantasia, né? Quer dizer... E o nome? O nome oficial, ele se chama Assistência Social Dom José Gaspar, né? É... No fundo, ela começou não como uma casa de idosos, né? Quer dizer, o grupo que se reunia, né? Começou em 1942 com a Dona Margarida, né? Dona Margarida era uma empregada doméstica, tá? Ela era uma empregada doméstica que trabalhou com o Dr. Celestino Bourreau, um médico bastante renomado, um médico francês. Então, toda essa educação, né, que a Dona Margarida tem, é, todo esse conhecimento, é, foi exatamente para o Dr. Celestino Bourreau. Né? E eu não sei, é muito engraçado isso, né? Eu não conhecia a Dona Margarida, tá? Ela morreu em 1996, então eu não a conheci, né? Mas dizem que era uma pessoa muito carismática, né? E uma pessoa que as pessoas procuravam. Então as pessoas procuravam na época da imigração, né, Dona Margarida, muitos com problema de saúde. E quem atendia era o Dr. Celestino Bourreau, que era o patrão dela. E aí davam-se uma receita para ir comprar remédio na farmácia. Até que um dia a Dona Margarida perguntou: mas quem é que está pagando esses remédios? O imigrante não sabia, ele ia com papel, o cara dava o remédio e ele ia embora, né? Então quem pagava todos os medicamentos foi o Dr. Celestino Bourreau. Então, acho que aí também começa a acender o porquê que, né, porquê que as pessoas se ajudam, né? Porquê que as pessoas... Ele não era japonês, né? Não tinha nada, né? E aí começou essa história, mas a Dona Margarida, na verdade, ela queria, né, ajudar os japoneses que estavam presos na época, na guerra, para comer um shiroi gohan, para comer alguma coisa, né? E aí ela não conseguia entrar dentro dos presídios, né? Então... isso está até dentro do livro, né, que eu trouxe para vocês aqui depois, para a Associação Okinawa, a Rádio Okinawa. Ela mentiu, dizendo: não, eu sou da Liga das Senhoras Católicas. Aí o carcereiro deixou ela entrar. Mas aí ela ficou tão arrependida, né, com essa mentira que ela contou, que ela foi procurar a Liga das Senhoras Católicas. E aí falou, né, que ela tinha usado o nome indevidamente, né? E conheceu lá um padre chamado José Bonifácio, que falava japonês, né? Que ajudou muito ela, que depois apresentou ao Dom José Gaspar, que é quem viabilizou, na verdade, toda a assistência social do Dom José Gaspar. Ele morreu alguns anos depois, já, num acidente aéreo, né? Mas desde aquela época, a entidade... São quatro fundadores. Na verdade, a questão do empoderamento feminino. Como era a única mulher, sempre se fala Dona Margarida. Mas são quatro, né? É Dona Margarida, Shibata Miyakoshi, Keizo Ishihara e Masaru Takahashi, né? Então, são esses quatro fundadores, né, da Comissão Católica Japonesa, depois da Assistência Social Dom José Gaspar, que é a mantenedora. E depois se abre o Iconossono. Tá? Então, é 1942, é a Associação Católica para ajudar todos os Nihonjin aqui no Brasil. Né? Depois, em 1953, legalmente, é a Assistência Social Dom José Gaspar. E em 58 é o Iconossono. Então essa é a nossa trajetória. E a sede sempre foi ali em Guarulhos, onde é hoje? A sede operacional sempre foi... Então, foi lá que o Dom José Gaspar viabilizou a doação de um terreno. Tá? Aquilo era um retiro dos padres franciscanos. Que, se eu não me engano, acho que um menino nas férias faleceu... morreu afogado no lago que nós temos. E aí eles tinham fechado temporariamente, né? E aí depois, então, eles doaram para o Iconossono. Aliás, assim, toda aquela região era loteamento de japoneses. Tá? Que era da igreja. A igreja pediu para o Iconossono lotear toda aquela região. E cada lote vendido, 70% iria para o Ico e 30% iria para a igreja. Tá? Nossa! Hoje eu não sei exatamente o que aconteceu, né? Porque está totalmente povoado lá, né? Então não sei se as pessoas venderam, né? Eu tenho um mapa, a gente tem uma outra funcionária
colaboradora, né, que faleceu há 2 anos, que era a Sonoko Yoshiatsu, ela trabalhou 65 anos na entidade. Nossa Senhora! Ela entrou, o Ikone Sonoko abriu em maio de 58. Ela entrou em abril de 58. E ficou até o ano retrasado, quando ela faleceu. Nossa! A vida dela é dedicada ao Ikone Sonoko. Aí tem uma coisa que é de se arrepiar, tá? É. Que eu... Eu quis comemorar os 88 anos dela, porque não sabia até quando que ela ficaria, né? Uhum. E quando eu fiz uma montagem de um vídeo... Olha, isso é uma coisa inacreditável, tá? Como é que chama o Ikoi? Ikoi no Sonoko. Uhum. Uhum. Como é que chama essa senhora? Sonoko Yoshiatsu. Nossa. Ai, quer dizer, era o contrário. É. Aí, a hora que eu fui fazer o vídeo, um vídeo de vida, né? Desde criança e tal. Uhum. Quando eu peguei o nome dela, o japonês dá muita importância. Não adianta eu chamar Sônia e eu chamar Sônia, mas o meu kanji seja diferente. Sim. Aí não é, a mesmo, não é o mesmo Sim. significado. O significado, né, do, uhum. né, é muito importante. Uhum. Aí quando eu fui pegar Sonoko, Ikoi no Sono, aí eu pego Sonoko, os kanji são os mesmos. Nossa! Aí o que que acontece? Eu falei pra ela, eu falei no aniversário dela, Sonoko-san, o dia que a senhora nasceu, seus pais te deram o nome de Sonoko, que é a filha do jardim. Uhum. Mas o kanji é o mesmo. E ela viveu 65 anos lá na entidade. Nossa Senhora, hein? Trabalhou, aposentou, virou diretora. Um ano nós fizemos ela como presidente. Uhum. Ela voltou a ser diretora e aí ela acabou falecendo. Nossa. Puxa vida, hein? Então, um pouco dessa missão que eu tenho, né? Uhum. Quando ela ficou ruim, em uma semana ela acabou falecendo, mas eu levei ao médico lá. E ela foi internada na UTI, era uma coisa grave, né? E aí a família foi chamada. E aí a família me ligou, falou, Zuma, ela quer falar com você, né? Mas a UTI só pode ir uma pessoa uma vez por dia, né? Aí eu falei, não, então vão vocês, uhum. porque não vai dar para entrar todo mundo, pelo menos vocês se despedem, né? E falou, não, ela quer falar com você. Eu falei, tá bom, aí no dia seguinte eu fui, né? E aí ela me deu um monte de conselhos, né, tal, né? E me pediu muitas coisas também. E aí quando veio a médica intensivista, né, assim, eu falei assim, escuta, quem é esse senhor aqui, dessa jovem senhorita, né, que ela estava na cama, né? Aí eu falei, meu Deus, o que eu vou falar agora? E antes de eu falar, ela falou assim, é meu filho. Aí a médica estava com o prontuário na mão. Falei, mas a senhora... Aqui na Denise Costa não tem filha, sou. E ela falou, não, mas é meu filho de coração. Tá, então, do mesma coisa do tio do coração, eu sou filho de coração. Que declaração, da Sonoko Yoshiatsu. Uhum. É por isso que eu tenho uma certa determinação em fazer algumas coisas que ela me pediu que eu fizesse. E o senhor está fazendo? Mesmo. Não, tô, eu estou tentando fazer. Né? Mas vai fazer, vai fazer. Então, assim, então desde então, Ikone Sonoko é uma casa, uma ILPI, tá? Um Instituto de Longa Permanência para Idosos, né? Então, logicamente mudou muito, né? Dos tempos iniciais, que você podia ter uma enfermeira para cuidar de 20... Ah, aliás, uma coisa importante, né? O primeiro morador do Ikone Sonoko é de Okinawa, Jingoro Yonamine. Ele veio no Kasatomaru. No fundo, ele estava no asilo de Jassanã, que a dona Margarida visitava. Por isso que a dona Margarida queria fazer um asilo para japoneses. Para, né? E o primeiro que veio foi esse Jingoro Yonamine, que veio no Kasatomaru. E de Okinawa. Então, quem morou... O primeiro morador é de Okinawa. É de Okinawa. Arigato. Né? Arigato mesmo. Então, assim, aí desde então... a entidade vem cuidando desses idosos, né? Vai se mudando, logicamente, o perfil, né? Que o perfil era de imigrantes japoneses, né? Hoje nós já estamos recebendo os primeiros sanseis, né? E sempre da colônia.
Nesse momento, sim. Né? É a mesma coisa, é um pouquinho cultural isso, né? É a questão do caneque, né? Quer dizer, é com 60 anos, 5 ciclos de 12 anos, nós voltamos a ser crianças. Uhum. Então, a questão afetiva, né, da comida, da música, da dança, de tudo, ele lembra o japonês, né? Ele tem que ser lembrado ao japonês, uhum, né? Então, o brasileiro não vai se sentir muito bem. Eu falo um pouco de japonês, mas nem tanto assim, né? Uhum. Eu tenho dificuldade, porque só se fala japonês, né? Então, uhum, a TV é NHK, né? Então, uhum, mas a gente sabe que vai ter uma época de transição que nós estamos nos preparando, né? Pela transição. Uhum. O morador, assim, o Hélio, por exemplo, pode ser um morador, porque ele conhece bem, sabe, a questão de Okinawa, sabe? Está bem inteirado. Não, deve comer gohan. Esse é o primeiro perfil de brasileiro que nós queremos. Aquele, entendi, que não estranha, né? Em que ele é mais japonês do que um japonês que tem uma aparência, né? Sim. Porque já está acostumado com a, sim, cultura. Sim, sim, sim. Acho que é importante. E ter esse respeito, né, Izumo-san? Disso, né? Assim, respeitar... Desculpa, quero dizer assim... Por que a televisão japonesa, entendeu? Então, ter esse cuidado, estou falando esse carinho, né? Então, ter um shirogohan. Sim. Né? Então... Tudo isso é carinho que a gente está dando, que vocês estão dando para as pessoas que estão lá. Uhum. Então, é muito importante, né? Fazer um shirogohan. Um misoshiro. Um misoshiro. Não dá para ter um brasileiro e falar, pô, mas essa comida não tem tempero? Não dá, né? Não seja o que ele quer comer, mas... Então, exatamente, entenda-se como um carinho, né? Isso. Então, assim, esse primeiro perfil, essa primeira transição, uhum, a gente vai ter que tomar muito cuidado. Izumo-san, e para poder conseguir uma vaga lá, como funciona? Então, a vaga, na verdade, a gente tem um processo que pode não ser o mais estudado, sei lá, o mais completo, mas é o que a gente entende que é o melhor, que é interesse da vaga. Então a gente tem fala-se com a assistente social, ela manda um Google Form e você preenche as fichas. Por quê? Porque nós temos hoje mais de 110 pessoas esperando um lugar para entrar. Tá? Então, assim... não tem como a gente... Né? Então, para nós, por mais que seja assim, um método muito, talvez, arcaico, mas é o mais eficiente para nós. É a data de entrada. Então, não se vê muito a questão financeira, a questão... Nada, não se vê nada. É a data da entrada. A data do pedido que se manifestou. Ah, tá. Então, aí, por ordem de chegada, Por ordem de chegada, exatamente. Tá. E paga algum valor? Tem algum... Não. A entidade, pelo próprio estatuto, né? Ela é gratuita, tá? Tá. Mas, Vera, o que a gente hoje... Então, ela era gratuita desde os primeiros imigrantes. Tá? Os primeiros imigrantes não tinham aposentadoria, perderam os filhos, tiveram uma série de problemas. Tá? Uhum. Então, eles não tinham como se contribuir. Então, por isso, uhum, que a entidade foi feita para eles. Tá. Hoje é um pouco diferente. Hoje a entidade começa... a servir de lar para pessoas que têm condições, uhum, mas que a gente segura um pouquinho, porque o melhor lugar ainda é cuidar em casa, uhum, é cuidar na família. É lógico, sim, que tem condições que não dá para cuidar. Aí, uhum, sim, aí se coloca no ICOI. Mas também se pede, então, para a família, quanto você pode nos ajudar, né? Porque, uhum, não tem, nós temos hoje 106 funcionários. Uhum. Numa ILPI, que é a nossa instituição, né? Uma instituição de longa permanência para idosos, 80% é folha de pagamento. Uhum. Então, hoje, para 106 funcionários, todos eles registrados, né? Sim. Mais alguns que são terceirizados. Isso dá uma folha de pagamento de R$400 mil por mês. Entendi. E desses 400, a gente recebe 250, uhum, de contribuição, associados, doações. Aí 150 tem que fazer lá no Akimatsuri, fazer comida. Então isso que eu ia falar, isso que eu ia perguntar, né? Como rifas, vocês... né? Okinawa Festival, que, uhum, a gente vem aqui. Logicamente, a doação de alimentos. Aí tudo. E a questão de doações para o ICOI no Sono, isso é uma coisa que... Então, eu não sei, né? Talvez todos nós aqui
tenhamos uma grande responsabilidade, uhum. e no caso de vocês, a responsabilidade talvez seja através dessa rádio, por exemplo, uhum. existe muita gente que doa muita coisa ainda. Uhum. E quais são as maiores necessidades do ICUI? No fundo, Vera, então, aí é que é um grande problema. No fundo, no fundo, é questão financeira, é questão de ter recursos. Uhum. Por quê? E aí, é a mesma coisa, né? Eu recebo quanto? Uma tonelada e meia de alimentos. Uhum. Mas isso... E aí, a gente tem um problema com os colaboradores. Porque a gente não consegue aumentar nada para os colaboradores. Aí eles vêm entrando uma tonelada e meia de alimentos. Ah, mas então tem dinheiro? Não, não tem dinheiro. Não fomos nós que compramos, eles é que nos deram. Uhum. Semana retrasada nós ganhamos uma emenda do José Serra, ganhamos uma Spin, um carro novo. Uhum. Né? Mas eles não dão em dinheiro, eles dão em equipamentos. Uhum. Mas quem vê e fala, mas por que eles compraram um carro? Não, não é que nós compramos um carro, nós ganhamos um carro. Fora isso, tem os custos de manutenção também do carro? Que daí... Sim. O pessoal não vê essa parte. É. Não, mas aí, então, Hélio, é uma coisa que a gente está estudando como resolver, porque tudo que nós recebemos, os colaboradores falam, poxa, mas e a nossa... o aumento de salário, a nossa uhum. condição melhor? Mas não é que a gente... Não, que vocês não queiram. É que a gente pediu o carro. Uhum. É que eu entro no projeto e a emenda me dá o carro. Sim, eu não posso falar, não, eu não quero o carro, me dá em dinheiro. Falei, não, dinheiro nós não damos. É, e que eles não dão também, né? As emendas, até dá, né? A gente está em 2, 3 projetos aí, né? Com os deputados aí, a gente tem feito um pouquinho desse trabalho. Né? Uhum. E aí é custeio. Isso é muito bom. Uhum. Mas um custeio é para um mês. A nossa folha de pagamento gasto, né, é de 280 mil reais. Né? Então, nós estamos falando... Quando eu fui lá no ICUI No Som, no ano passado, e eu vi lá umas propagandas, assim, uns cartazes do projeto Abraço. Eles ajudaram vocês? Ajudaram, não. Continuam ajudando, né? Ainda que não tenha a realização da Abraçolândia, né? Que era uma fonte... Então, era uma fonte de renda muito alta para nós, mas eles doam equipamentos. Por isso, na verdade, o que você viu lá são cheques. Isso, cheques. Então, todos os cheques são pregados lá, né? Do que eles contribuíram conosco. Uhum. A questão do asfalto, a questão do carrinho elétrico. Isso, meu marido se usou. A questão da salamandra, né, que eles chamam, que é a lavagem, é a máquina de secar e passar, uhum. né? Uhum. Então, tudo isso é do Projeto Abraço. Tá? E agora, logicamente, está sendo concentrado muito no oferecimento da mão de obra de voluntários. Tá certo. Mas você falou da colaboração. Conta aqui para nós como que nas empresas, a gente tem vários empresários também que nos assistem aqui, como eles podem contatar vocês e estarem contribuindo com a Iconosono? Bom, a gente tem o nosso site, né, www.iconosono.org.br, né, que é, uhum. Lá tem todos os contatos, né, mas assim, para mim, né, como é que se diz? O que eu gosto mesmo é que as pessoas vão ver o Iconosono. Porque uma coisa Façam a gente... Um convite, então, não, então, eles, não, estão né? todos convidados aqui a fazer uma visita, né, uhum. Eu gosto muito dessa questão de mostrar a entidade, porque talvez aqui todos os ouvintes que estejam escutando falam, poxa, eles estão lá discutindo sobre uma casa de repouso. Né? Mas o que é uma casa de repouso? Né? Deve ser um casarão, deve ser uma casa, né? Uhum. Um residencial. Não, é muito grande. É muito grande. E a qualidade, né, do atendimento, mas que na verdade são 65 anos de cuidar de idosos, né? Então, nós temos lá 106 funcionários. Temos uma equipe técnica completa, fisioterapeuta, médica, fonoaudióloga, fisioterapeuta, nutricionista, psicóloga, assistente social, cuidadores, enfermeiros, né? Toda a parte Nossa. De manutenção, toda a parte de... A limpeza é uma coisa, é um dos pontos que eu tenho o maior orgulho do ICUI. Você entra no ICUI Nacional, você não acha uma sujeira. Uhum. Não, eu vi. Eu vi. Muito limpo, muito... Nossa, lá é perfeito.
Perfeito, parabéns. Vamos lá, Hélio. E continuando aqui com a participação do pessoal, através, né, lá do nosso link no YouTube, vai lá, Rádio Okinawa BR. Para você que está participando aí, vou mandar o boa noite para todo mundo também. Deixa eu ver, eu falei da família, né, que eu quero cavalo, agora apareceu um monte de sobrinho. Chamando você de tio. É tio, mano. Pô, eu tô muito mal na idade. Olha lá, quem mais aqui, ó, Elaine Shimabukuro, Ailton Inomata, Elisa Uka, Ayumi Takahashi, olha lá, ela, tio Izumo, Nelson Kagawa, boa noite, Adriana Yonamini, também Elaine Miyagi, ó, linda história sobre a Sonoko-san. Então o pessoal assim ficou tocado com essa história. Também, ó, Eric Nakandakare, mandando boa noite. Marcelo Atanabe, mais um tio Izumo. E olha só quem apareceu, ele que frequenta aqui, Shigeki Nagata. Ah, encontrei com ele ontem. Arigato! Olha lá, ele mandou aqui, ó. O Izumo, além deste altruísmo ao Ikoinosono, foi co-realizador do show de 25 anos de carreira da Karen Ito, dando todo o suporte também ao primeiro cruzeiro, à comunidade japonesa do Brasil, e atualmente dá suporte com muita empatia às dificuldades do transporte a idosos e deficientes. História bonita de quem faz discretamente diferença à nossa sociedade. Que homenagem, hein? Não, Hélio, nós, eu cheguei aqui, a Karen e o grupo de Taiko. Então, a gente mudou de Kyorakuza para Shinkyodaiko, isso lá no Nippo de São Caetano hoje, o grupo Shinkyodaiko. Nós fizemos o primeiro Matsuri em alto mar. O primeiro Matsuri em alto mar, né? Com mais de 2.200 pessoas só em Rondin. Nossa! E qual que era o nosso intuito, né? Era de que muitos Odite ou Baixa queriam ir no cruzeiro, mas queriam ir num cruzeiro que ele pudesse entrar e conhecer um monte de gente, né? No navio, né, que foi o MSC Harmonia, o Esplêndida, não lembro. São dois turnos de refeição, né? Para dois grupos, né? Então, um grupo ficou conosco, né? Então era, parecia que você estava no Okinawa Festival. Você entrava, se encontrava. Não, te juro, era assim. Que e aí eu tive um depoimento de uma Obatia que falou assim: olha, Izumo, meu filho me deu esse presente de participar. E foi o primeiro Matsuri em alto mar. Uhum. Né? Aí tivemos o show do Taiko com a Karen. E para mim, né, eu vinha, sei lá, acho que há 80 anos, eu vim no porão do navio. E agora eu vou na primeira classe do navio. Nossa, aquilo. Aquilo era nossa, assim uma. Foi aí de arrepiar. Não, mesmo, é muito nossa. Bonito, assim. E aí, logicamente, uma parte. Tem um teatro enorme no navio. Sim, e aí ficou reservado para Karen, para o grupo de Taiko. Então a gente podia falar, podia contar histórias, né? Mas foi. Naquele ano, a Rosana, da RA Turismo, que promoveu, ela voltou e foi para o Rio para ganhar o prêmio do melhor cruzeiro temático do ano. Nossa. Matsuri em alto mar. Oh, isso aquela... sim. Realmente, parabéns. E o Shigeki confirmou aqui, ó. MSC Harmonia. A MSC Harmonia. Aproveitando aqui também, mandar abraço pro Ricardo Nakase, tá dizendo, Izumo-san, grande abraço. Também, ó, João Mesashi, boa noite a todos, ótima entrevista. O pessoal tá curtindo bastante. Quem apareceu também, ó, Terry Uehara, grande... Ah, Terry, aí, ó. Olha lá. Terry, ó. Já tava ligadinho, ó lá. Dizendo aqui, ó, grande chefe, o Izumo, acima de tudo, um grande ser humano. Com certeza. E a Cida Guinca também, ó, mandou aqui de novo, né? Viva o profissionalismo e a simpatia do nosso ultinantil de coração. Beijos na Lume. Ah, da minha esposa. Podia ter trazido ela aqui. Verdade. Pra gente também, né? Muito simpática, eu tive o prazer de conhecê-la. Izumo-san, aproveitando o gancho do Hélio, conta pra gente todo esse processo que você falou de ajudar com... né, a melhoria, né, do transporte, enfim, das pessoas. Como que é isso? Como que foi assim? Conta uma história aqui pra gente. Não, eu fui através de um... Na verdade, eu acho que assim, né? Todo mundo tem um... eu sou muito... eu sou muito impulsivo, né? Eu sou muito coisa.
E todo mundo, acho que tem que ter. Eu tenho alume na minha casa, minha esposa, né? Mas também tenho um grande amigo, né? Que é quem me dá as coordenadas, né? Ele é que bota a questão, resumo, né? Tem que fazer isso, tem que fazer assim. Tem que fazer... E ele me falou, escuta, você podia se candidatar lá para o Conselho Municipal de Trânsito e Transporte. Eu falei, ah, tá bom, eu me candidato. É porque ele tem uma empresa de transporte, de mobilidade urbana, né, de software para isso. Quando saiu o edital, era votação. Quer dizer, não, primeiro tinha que fazer uma fase de aprovação. Né? Depois que você passasse por essa fase de aprovação, era eleito por voto popular. Eu falei, meu Deus, Edson, eu tenho que fazer para o... Ele chama Edson Kuwabara. Edson, eu tenho que fazer um... Eu tenho que participar de uma eleição. Né? Eu falei, vamos participar, ué. Não? E, então, é tudo isso que é muito bacana. Né? Então, eu falei, mas eu tenho que... Só que quando eu entrei no edital, ele tinha uma causa, um segmento, né, que dentro da mobilidade e trânsito e transporte, mobilidade, tem um segmento de idosos. Aí eu falei, ué, mas então é nesse campo que eu vou me atuar, porque é o campo que eu conheço. Tem ciclismo, tem organizações sociais, tem transporte público. E aí eu colocamos, então aí eu falei, ó, vou colocar uma mensagem assim. Aí ele fala, não, muda isso aqui, coloca isso aqui. Em dois WhatsApps, né? Quer dizer, fizemos dois WhatsApps. Eu mandei um dizendo, olha, eu vou me candidatar e a votação é no dia 21 de fevereiro, eu acho, ou 22, dois dias. E depois eu mando o link, porque o link não estava ativo, né? E fizemos isso em dois WhatsApp, né? E conseguimos 1.200 votos, né? Que nos deu a terceira classificação, né? E aí eu fui eleito, né? E os dois primeiros eram de sindicato, então são pessoas muito fortes, né? Com questão, né? Mas para nós que éramos assim, o fato de conseguir 1.200 votos foi bastante, né? Então eu estou hoje, como eu já tomei posse como conselheiro, né? Só que mais uma vez, né? Ele é função de relevância pública gratuita, quer dizer, não remunerado, né? Então, mais um trabalho voluntário. Né? Mas eu confesso que eu estou participando de algumas reuniões, é muita coisa. Eu não, até preciso pedir desculpa para o Edson, que eu ainda não consegui me inteirar. É muita coisa, sabe? Na verdade, as pessoas são profissionais lá, né? Eles vivem... Não que eles ganhem dinheiro como conselheiros, mas eles trabalham numa empresa que depende dessa... Porque eu tenho uma empresa e eu quero influenciar na política pública, né? Mas, para mim, do ponto de vista de que eu vou atuar com idoso, que eu atuo com idoso, eu achei interessante. Então, eu tenho um mandato de 2 anos, mas nesse 1 mês eu não fiz nada mesmo ainda. Ainda, calma. Ainda eu tenho calma. É pouco tempo, tem que assimilar tudo, Sônia, né? Eu tenho que me inteirar. Não, mas tá. logo já ser um projeto assim maravilhoso vai. Que vai... Isso, e conta com a gente para votar. Pode deixar que a gente vota. Né, a gente tá. Agora, manda o link também. Manda o link, a gente já põe aqui na rádio também, né? Olha, se tivesse sido antes, eu tinha ganho do... Não tem problema, até porque o Nilson Nil tá escutando e ele até aqui mandou aqui, ó. Parabéns, Izumoçan. Também mandar aqui o boa noite pro Issal Catucci e a Pamela Yumi, mais uma da família. Tio Izumo! Eu falo assim, eu caí, agora todo mundo vem, né? Mas é muito legal ver o quanto você é engajado nesses projetos, e eu imagino a dificuldade que é para participar a primeira vez. Você falou desse seu grande amigo que te ajuda, mas para quem não tem conhecimento, para quando você vai ver um edital, dá um trabalho para poder atender a todas as necessidades. Realmente, precisa gostar muito para poder estar sempre ligado naquilo que pode ser benéfico, né, para quem participa. Sim. Mas aí, Hélio, tem uma outra coisa que está aí, então a doutora Vera está aí. Tudo para mim, tudo para mim Então, aí que entra as pedrinhas que vão se encaixando. Eu sou engenheiro eletrônico de formação, tá? Gosto de tudo isso aqui, ó, que vocês estão mexendo aqui. Trabalhei na... comecei na Motorrádio, fui trabalhar 1 ano em Manaus,
quando a Zona Franca começou. Então, vocês imaginam o que era a Zona Franca em 1981. Trabalhei na Moto Rádio, numa empresa que, não sei se já escutaram, mas para mim foi a melhor e a maior escola. Tudo, tudo feito dentro da fábrica. Tudo. Nossa. Uma antena era feita dentro da fábrica. Um botãozinho desse daqui, ó, se tivesse uma espuminha dessa, seria feito dentro. Era uma coisa. Era uma época que isso era permitido. Hoje não se pode mais fazer isso. Você compra tudo pronto. Né? E depois eu fui trabalhar na Nacional, com a Panasonic. Aí assim, aí mexia muito com esses equipamentos de áudio. Depois eu fui trabalhar na Elebra. Né? A Elebra na época era a maior fábrica de eletrônica digital. Só que eu trabalhei no sistema de defesa, né? Que era construção de radares de aeroportos. Né? Vocês veem que não caiu nenhum avião ainda pelos radares. Né? E fiquei nove meses morando na França, né? Para transferência de tecnologia. E depois eu fui para a NEC. Né? Então, e aí sim que eu tive que fazer alguns cursos no Japão. Então, assim, toda essa questão vai encaixando. De eu sair de uma área de engenharia eletrônica para uma área de direito. Uhum. E o que me acende toda essa possibilidade de um edital, de um contrato, putz, de um inventário do Odite lá que morreu, que não sabe como fazer. Ele vem. Eu nunca imaginei que teria tudo isso. Né? Uhum. Então, assim... Para mim foi maravilhoso eu ter isso. Quando eu fiz direito, eu não precisava usar isso. Né? Então, hoje eu tenho muito problema. Tenho muito problema familiar, tenho muito problema... e aí, tudo isso vai te ajudando. Uhum, né? Uhum. Com certeza. E o bom senso do direito, mais ainda, né? Bom, isso aí... Eu ficava a noite inteira contando aqui, porque eu tinha... Eu tinha algumas crenças. Engenheiro, né? Putz, uhum. É um cara assim, né? 2 + 2 = 4 e não tem jeito. Matemática exata, né? Apesar que minha esposa fala, advogado é muito chato, né? Você tá assistindo a novela. Não é assim, né? Você não pode ser assim. Mas o direito me deu esse discernimento. Uhum. O direito me dá a questão de saber que o outro pensa de formas diferentes, uhum, e que você tem que respeitar essa, uhum, forma. É duro, mas... Não sei, você direito vai até onde começa o outro. Começa o outro. Aonde começa, uhum, o outro. É isso mesmo. Não. Mas, Izumo-san, com toda essa bagagem que o senhor teve, né, e tá lá na Iconosono, como que é usar, então, essa parte, né, da advocacia, essa parte de eletrônica, tudo isso dentro lá da instituição? Não, então, toda a parte, tudo isso aqui que nós temos aqui, vocês têm aqui, eu tenho lá no ICOI. Tudo com equipamentos doados. Então, eu faço uma festa junina no ICOI com todos os equipamentos doados. Uhum. Som, mesa, vídeo, telão, uhum, né? Tudo com equipamento doado. Tá? É lógico que eu peço ajuda, né? Em especial do Armando Mizumati, que é como ele lá fica operando lá, né? Mas todos os equipamentos nós somos microfone. Inclusive, eu ganho da BKC. Agora, eventos maiores como bazar, aí não, aí a gente contrata a BKC. Então, assim, toda essa parte de eletrônica, tudo, né? A gente faz um pouquinho, né? Uhum. E a advocacia, o direito, é basicamente para fazer aí entra todo o restante, né, do que tem para fazer. Mas, assim, é que lá é uma grande... Eu tenho uma grande escola lá, né? Assim, e você vai aprendendo a cada dia, né? Sim. Então, como é que eu posso dizer para vocês? Eu tenho uma Obatia que queria fazer uma alameda de hortênsias. E ela falou, eu quero 100 hortênsias. Você pode comprar para mim? Que eu quero plantar, eu quero que fique bem bonito aqui. Aí eu conheço o Tsutomu Makita, que é o presidente da Floyd. O Makita disse, eu quero comprar 100 hortênsias. Eu falei, não, eu dou para vocês. Aí ele doou. Aí ela, eu plantamos, né, com a orientação do Makita. E aí eu fui falar para ela, né, Tsuzui, a partir de agora, a senhora é responsável por essa alameda. O que que acontece? Tá chovendo, ela quer ir lá. Não. E aí ela vai cair. Aí as pessoas fazem zoom. Ela não obedece, porque diz que você disse que é...
Quem tem que cuidar é ela. Mas está chovendo, não precisa ir. Ela vai todo dia lá ver essas orquestras. Então, assim, tudo isso é um grande aprendizado, né? Então, deixa eu puxar já o gancho dele, né? É, do seu bazar. Fala um pouquinho dele pra gente, pra que as pessoas possam... Quando que é, né? É, quando, não, o nosso bazar, né, sempre é no terceiro final de semana de agosto, sábado e domingo, né? Acho que é dia 17 e 18. E estamos no nosso 48º bazar, né? E há 2-3 anos... Então, quem me ensinou tudo isso de que o bazar do Ikoi não é um bazar, não é um matsuri que surgiu para arrecadar. Ele é um bazar que surgiu para confraternizar as pessoas em torno do Ikoi, em torno dos idosos, né? E 48 anos, então por isso que ela falava que no início chamava Shimboku Bazar. Aí eu adotei esse nome, então depois que ela me falou, hoje o bazar do Ikoi é o Shimboku Bazar. E aí, como novidade, nós vamos ter o Toro Onagashi. Agora, ano passado nós já tivemos. Mas conta aqui, né, para quem está aqui nos nossos ouvintes. Para os nossos ouvintes, o que, que é o Toro Nagashi, né? Ah, o Toro Nagashi é aquela cerimônia do barquinho, né, que a gente coloca uma vela, escreve-se o nome de uma pessoa falecida, né, para que se ilumine, né, o caminho de volta, né. É muito engraçado, né, assim. Engraçado que eu digo assim, porque foram muito brasileiros que foram, né. Então, eu tive um caso de uma pessoa que comprou, botou um nome e botou o barquinho, né? E o barquinho não descia. Não. Ele não descia. Aí o cara falou assim, escuta, Izumo, a minha sogra não me desgruda nem agora. Ela não descia, te juro. Os outros barquinhos, ela falou, vai, sogra, eu estou iluminando o seu caminho, vai. O barquinho, não, te juro, o barquinho não descia. Ele é um escorregador, então você joga um jato d'água para o barquinho descer. E o barquinho dele enroscou não descer. Quando desce, a gente joga um outro jato d'água por baixo para que o barquinho vá para... Porque senão ele vai cair e vai ficar tudo lá. O barquinho dele, uma hora, caiu, desceu, só que ficou parado. E ele brigava, ele brincava. Ele falou, escuta, minha sogra nem agora me deixa em paz aqui. Mas assim, eles adoraram a simbologia, né? A cerimônia. Sim. E aí, a gente tem uma coisa que é muito engraçado, porque lá no Akimatsuri, veio lá uma Akemi, que é de registro. E eles estão fazendo com que o Toro Nagashi se torne um patrimônio histórico da cultura japonesa no Brasil. Ah. E aí, o fato do Ikoi no Sono fazer uma entidade assistencial é muito importante para eles poderem mostrar. Então, eu tenho que ajudá-los a conquistar esse patrimônio histórico da cultura japonesa. Izumo-san, repete para a gente, para ninguém deixar de ir lá no bazar. Quando que é mesmo? Agosto. Terceiro final de semana de agosto. Então, é sábado e domingo. Ah, não, mas eu aviso todos vocês. Ah, aliás, o Nilson do Tontomi toca lá no nosso bazar. Ah, não, mas a gente quer também que os Karen, nossos ouvintes... Karen, Ryukyu Kokumatsuri da Aiko toca no nosso bazar. Agora deixa eu falar também uma coisinha. Eles vendem lá uns legumes, umas verduras, umas frutas. Maravilhosas, né? Esse aí é todo do sacolão do seu Nelson. Sacolão NK do seu Nelson Nakada. Sim. E todas elas doadas pro Ikoi. Não tudo só pro Ikoi. Né? Tudo. Kibô, Kodomo, ele faz essa doação e toda venda é revertida pra entidade. E são verduras, frutas de primeira, viu? Maravilhosas. Aliás, o mochi lá também. Ah, o mochi é do grupo Tomocham, do Takeshi, do Milton Ikeda. Aquilo mochi é uma delícia. E acaba logo, né? Acaba se você não logo, encomendar, você fica sem. Então, a dica é, entra lá, já compra. Já compra já o mochi. Ah, não, o mochi você até pega uma fichinha lá. Isso, você reserva. E aí eles reservam. É, e depois eles até entregam direitinho. E, aliás, nesse Toro Nagashi? Toro Nagashi. Tem até uma cerimônia antes, não é isso? Sim, tem uma cerimônia que é feita, religiosa. É uma, né? Sim, é uma coisa assim muito Mas bacana. É no final do dia. Então, a gente termina o bazar às 5 horas, então a gente faz às 4 horas, tá? É porque o lugar é muito grande, então a gente tem que fechar.
Mas os barquinhos ficam lá e o nosso diretor Seik, que é o responsável por isso, ele acendeu a cada barquinho novamente as velas. E lá de cima do alto, né, assim, do platô que os idosos têm, eles podem ver no lago todos aqueles barquinhos. É a coisa mais linda, Sônia. É muito bonito. Nós filmamos. É então, a gente não pode perder. Não pode perder. Tem que ir. Né? As nossas dicas, né, velhinha? Sim. Então, antes venham no Okinawa Festival, que é no primeiro final de semana de agosto. Sim. É o esquenta nosso lá. Isso, aí no terceiro... Já vai para o Cronossono. Isso, isso. Né? Pessoal aqui adorou essa história da sogra, né? O Alexandre Piro fazendo gostei dessa história do Toru Nagashi. Eu acho que vai ter bastante gente querendo fazer a despedida da sogra para testar se vai ou se fica. Você tem mais alguma história desses eventos engraçados? Porque eu já vi que você tem uma ótima memória, hein? Parabéns. E... Não, eu tenho, Hélio, mas aí não caberia. Eu tenho bastante, mas não caberia. O que eu... não sei se a gente já está chegando ao final. Não, dá para contar a história. É. Não, pela história, mas eu queria só dizer que eu queria. No fundo, né, Sônia, eu entrei. Eu estou no Ikoi no Sono há 25 anos. Né? Eu comecei eu junto com esse Edson e mais alguns amigos, né, Anderson, Pedro Henrique, a gente vendia picolé em caixa de isopor. Assim, para ajudar a entidade, um trabalhozinho. Depois a gente começou a fazer alguns carê e tal. Até que. Então, esse ano me completo há 24 anos. Aí eu fui convidado a ser diretor. Tá? E mais convencido pela Sonocosá de que eu deveria ser diretor. Né? Uhum. E eu fiquei de 2000. Eu tenho esses números porque eu tive que fazer um currículo lá para uma outra escola, e aí eu fiquei 2000, 2004, eu fiquei como diretor. E na estrutura do ICOI tem uma figura que é extremamente importante, que é o diretor superintendente. Tá? Uhum. Operacionalmente, ele é o responsável por tudo, hoje é ocupado por um amigo meu, que é o Takashi Iwamoto. Né? Na época, eu estava só com 4 anos de diretores, quer dizer, 4 anos significa 2 gestões. Mas eu tinha não professores, né? Eu tinha muitos exemplos. Então, uhum. Eu tinha um diretor superintendente, que era o Mário Hirata, e que ele faleceu. Mas 4 anos eu aprendi tudo com ele. Era era advogado também, não é? Uhum. Mas ele era muito decidido. E quando ele faleceu, me chamava, Izumo, você vai ser o diretor superintendente. Mas eu era o mais novo. Mas eu não tive nenhum receio. Eu falei, tá bom, você. Então eu fui para diretor superintendente. Não passei pelo diretor executivo, né? Eu fui direto para diretor superintendente, onde eu fiquei 8 anos. Depois eu fiquei como vice-presidente. E aí hoje eu estou como presidente. Então, assim, a minha escalada no ICOI, ela vem, né? Assim, não entro para ser presidente ou vice, não. Eu entro como voluntário e depois eu vou subindo. Mas a grande vantagem, eu acho, né? São os exemplos que eu tive. Tá? Então, a Sonocosá, eu sempre brinco com todo mundo, ela não me ensinou a aplicar na bolsa, não me ensinou a comprar um carro, não me ensinou a... Não, mas ela me ensinou o que é servir. Tá? Então, ela dedicou 65 anos, ela deixou toda a fortuna que ela arrecadou em 65 anos, ela doou para o Ikoi no Sono. Olha, não existem pessoas mais assim. Tá? E esse é o exemplo que eu falo que... então, assim, usem esses exemplos. Eu tenho como é que ele fala? Ele fala que não é palestrante. Ele é provocacional. Que é o Luciano Pires, que ele fez um dia uma palestra num evento que eu fiz. E ele tinha uma camiseta espantada. Né? Olha, o mundo... só muda com o seu exemplo e não com a sua opinião. Exato. É verdade. Assim, então, um monte de gente falando, um monte de povo e pouca gente fazendo muitas coisas. Então, assim, eu tinha o Fumio Oura, eu tenho um balanço na minha diretoria, eu tenho o primeiro vice, que é o Yasuhiro Aida, que é o mais antigo, está com 90 anos. Nossa. Então, as pessoas falam assim, mas 90 anos, não importa.
Tá? É, numa entidade, em especial assistencial, nós não somos uma empresa privada em que você fala, olha, cadê o seu currículo, quanto que você... Não, o que importa para mim é o coração, né? Então, esse Aida-san, ele fez a história junto com a Sonoko-san. Então, assim, ele vai continuar sendo o meu primeiro vice-presidente, por mais que, não, precisa mudar, tal, né? É, a entidade tem que ser movida por esse coração, né? Então, é por isso que a gente, quando fala assim que não é pelas opiniões, mas é pelo seu exemplo, né? Então, assim, se você pegar o Ikoi no Sono, mesmo Kibo, Kodomo, mesmo aqui em Okinawa, alguém fez tudo isso. Alguém fez tudo isso, e alguém com muito menos, entre aspas, condições, porque ele tinha que se preocupar com a família, tinha que se preocupar com os estudos dos filhos, né? Não dele, né? Dificuldades financeiras. Mas como é que constrói tudo isso, Sonia? Agora, nós não. Ah, é formado em 3 faculdades, é MBA, não sei o quê. Não constrói. O Ikuno Sono é uma empregada doméstica. O Ikuno Sono, vou contar o Elton, perguntando das histórias. A gente tem, como eu falei para vocês, a gente tem um dos fundadores, que é o Shibata Miyakoshi. O Ikuno Sono é lindo nessas histórias. Quem me contava tudo isso era o Sonoko-san. Quando vocês veem a foto... Aliás, convido todo mundo. Nós temos um museu no Ikuno Sono. Nós vamos lá. Nós temos um museu. Tudo que eu estou falando está no museu. As fotos. O vestido da Dona Margarida está no museu. A máquina de escrever dela está no museu. O livro do Dr. Celestino Burrot está no museu. Feito por esse Aida, que tem 90 anos, que é o meu primeiro vice-presidente. Tá? Então, assim... quando você olha a figura do Shibata Miyakoshi, você olha que ele não é aquele agricultor, aquele não. Ele tem uma medalhinha, ele era diplomata. E na época da imigração, naquela época antes da guerra, ou pelo menos na época da imigração normal, não era assim, eu quero ir para o Brasil. Não, você registrava, né? Por isso que tem até aquela, o Haru Tonatsu, que a menina não passa lá no teste de... Acho que da visão, né, se não me engano. Então, assim, eles vinham registrados para o Brasil. Por isso que todo mundo sabe quem veio. Quando ia estourar a Segunda Guerra Mundial, o governo japonês falou, olha, diplomatas, né, vocês vêm embora, porque a situação vai ficar muito ruim, né? Porque o Brasil tinha... o Japão tinha se posicionado ao lado da Alemanha e da Rússia, né? E o Shibata Miyakoshi foi o único que falou... Sem os imigrantes que eu trouxe, eu não volto para o Japão. O governo japonês falou, bom, então você fica, porque eu não vou trazer ninguém mais. Ele, lógico, a esposa, os filhos, ele mandou para o Japão. Tá? Ele ficou. Só que quando ele fica, e ele ajudou a fazer o Ikuno Sono, só que quando ele fica, ele é considerado inimigo do governo. Por quê? Porque ele representa o Estado. Meu avô desertor, ficou. Ninguém levou ele para o Japão, porque ia estourar a guerra. Mas era japonês só, né? Tem aí algumas de sabores, né? Agora, Shibata Miyakoshi, não. Ele era uma autoridade. Então, e aí, a outra questão é que o filho dele hoje mora no Ikoi. Isso é uma coisa, assim, para mim... Nossa, o filho... Mas não é assim, mas então o filho não tinha... Não. O filho é engenheiro naval, trabalhou, se não me engano, em Londres, trabalhou no Japão, fala inglês, fala japonês. A esposa dele perdeu a esposa no final do ano e ele decidiu que queria morar na entidade que o pai ajudou a construir. E hoje ele me ajuda a fazer a tradução de todos os documentos do Ikoi, para inglês ou para japonês. Nossa. É difícil ter uma entidade assim, né? Com tanta essa história, com a Sonoko, né? Temos uma capela onde esse lado espiritual aflora. Eu vejo muitos idosos que ficam lá sentados. Fico imaginando o que passa na cabeça deles. Mas é um lugar que essa espiritualidade é muito forte, né? Essa daqui, né? Nossa, quanta história linda, hein? Não. A gente vai ter que chamar isso, vamos ser. Não. É que eu gosto, não, mas tem, verdade, tem histórias muito bonitas, né? Tem. O Ikuno Sono é muito rico nessas histórias, né? Muito rico.
Agora, só fala um pouquinho, vai, do seu lado também, da sua esposa, que eu achei ela tão simpática, achei tão... Sério. Não, o quanto ela deve também influenciar e ajudar lá no Econossono, né? Eu achei ela uma simpatia de pessoa. É lógico que, né, assim... Agora, o que eu falo quando se constrói em pedrinhas, né? Bom, vocês não vão acreditar, né? Mas... A gente acredita. Agora vocês acreditam em tudo. A gente... Não, eu tenho uma história muito bonita também com a Lumi, né, que é a minha esposa. Né? Nós somos da mesma cidade, Araçatuba. Né? Comecei a namorar com 15 anos, ela com 14. Então, nossa, esse ano fizemos 50 anos juntos. E é muito engraçado isso de você estar com... Não 50 anos de casados, tá? Uhum, nós temos, sim, 40 anos de casados. E 50 anos juntos, né? Uhum. E eu falo isso para os meus filhos, eu falo para algumas pessoas, que vocês deveriam viver isso. Por quê? Porque 50 anos, Sônia Vera, não é a questão do tempo. Você pode ficar sentado, eu ou você aqui, vamos esperar até 100 anos, e vamos falar, passamos 50 anos. Não. Eu acho que é 50 anos de fases diferentes. Né? Então, quando começamos a namorar, eu tinha 15 anos, eu estava, acho que no primeiro colegial, ela estava na quarta série. Aí eu falo, o que você vai ser quando crescer? Eu não sei. Então aí você se prepara para fazer o colegial, aí se prepara para fazer um cursinho, aí você tem toda aquela angústia de que você vai passar ou não vai passar, isso tanto eu como ela. Sim. Aí você passa, aí você tem uma outra fase que é... Que no meu caso, eu fui para a Harmonia, ela foi fazer... Ela é socióloga. Ela foi fazer sociologia. Encontra-se turmas diferentes, cabeças diferentes. Eu também encontro turmas diferentes, cabeças diferentes. Passamos toda essa turbulência toda. Aí depois nos formamos. Aí depois você tem o primeiro emprego, né? O primeiro apartamento, as primeiras coisas. Primeiros filhos, né? Então, assim, você vai juntando tudo isso. Então, assim, 50 anos, não é 50 anos parado, é 50 anos de fases diferentes, com cabeças diferentes, né? Então, assim, acho que isso tudo me ajuda um pouquinho a entender um pouquinho, né? Eu tenho um ditado que eu adoro, né? Que é, conheça o seu passado, que você vai entender o porquê que você é isso hoje, e aí você começa a olhar para o futuro, né? E eu tive também... Então, assim, esse lado da minha esposa, né? A gente está há 50 anos juntos, né? Então, é uma história que eu acho assim, poucos têm essa oportunidade de ter passado, vivenciado todas essas fases, né, juntos, né? Essa daqui foi o... Esse aqui foi o meu primeiro presente que eu ganhei dela há 50 anos. Ele está 50 anos pendurado no meu pescoço aqui. Ela te amarrou mesmo, hein? Que bom. Não, por isso que ela tem duas correntinhas, porque rebentava uma e eu ficava com medo de perder. Então eu botei duas correntinhas. Mas são 50 anos que essa medalhinha está no meu peito. Foi o primeiro presente que eu ganhei dela como presente de aniversário, logo depois que a gente começou a namorar. Então, assim... Bom, temos mais tempos pela frente, né? Sim. Eu tenho dessa união, né? Nós temos dois filhos. Um filho ele está com 38 anos, mas ele é sócio-diretor da KPMG na área de ESG. Com 34 anos ele foi convidado a ser sócio-diretor. Ano passado, ele foi convidado para fazer uma palestra na ONU. Nossa! Né, de um projeto que ele está defendendo aqui, que é o Movimento Água. Tinha um seminário. O imperador Hirohito não, o imperador? Não esqueci o nome. O imperador é que fez a abertura da conferência, né? E aí ele fez a apresentação do projeto dele. E eu tenho uma outra filha, que é farmacêutica, que trabalha na Libs Farmacêutica, né? Também está seguindo a carreira, né? Agora, eu sempre fui, né? E aí eu... O telefone do meu filho, quando ele ganhou, a identificação do meu nome era encrenca.
Então, os amigos dele mostravam assim, falavam, olha, seu filho bota encrenca. Quando você liga, ele fala encrenca. Mas eu sempre fui muito rígido, realmente. Tá? Por quê? Porque nós nascemos, né? Nunca me faltou nada, mas, uhum, assim, estudou em escolas públicas, né, uhum, tal. E os nossos filhos, não, a gente deu de melhor para eles, né? Sim. Então, eu achava que eles tinham que cumprir isso também, né? Não tinha outro motivo. Mas, graças a Deus, lógico, tivemos muita dor de cabeça, né? Especialmente com o mais velho, que é o Kim, né? Mas hoje, não. Hoje a gente tem um grande orgulho, né, da carreira que ele está seguindo, né, dessa daqui. Então, essa é uma coisa um pouquinho do... Talvez que dê para entender. Eu sou da eu sempre falo para todo mundo também que eu sou da era em que eu... Se quebrar um negocinho aqui, eu arrumo. Tá? E hoje, não. Hoje as pessoas são da era que troca tudo, né? Que isso fora, não, né? Me identifico com os equipamentos, mas as pessoas. Eu nunca fui o melhor. A Lume também nunca foi a melhor. Mas se você gosta, você conserta. É, diferentemente de hoje, né? Que, não gostei, então troca. Não. Conserta. Ou tenta isso de um modo geral, né? E também tem uma outra coisa que aí eu não posso deixar de comentar. Eu sou Honda, né? Eu tenho uma família, meu pai é Honda, né? Tudo o que eu aprendi muito foi meu pai, né, com todo esse não sei, toda tem uma coisa, por exemplo, quando eu trabalho nos bazares, né, isso é muito engraçado, eu não sabia disso, tá? Eu tá todo mundo limpando, acabando, alguém fala, escuta, não tem um prato para comer, em especial aqueles que se apresentam, aqueles que se trabalham. Aí, não tem mais nada. Eu falei, não, tem sim. O que você quer? Pode preparar aí. Falei, mas já lavamos tudo. Pode fazer de novo. E sempre foi assim. Eles reclamam muito de mim que já está tudo. Inclusive a Lume reclama. E quando meu pai faleceu, a minha tia, foi na época da pandemia, a minha tia ligou, falou assim, olha, Lisome, eu não vou poder ir, mas eu queria dizer que o seu pai, quando a gente plantava algodão, ele colhia o meu algodão, o da minha outra irmã, da nossa outra irmã, e a dele, porque a gente não conseguia fazer a cota de algodão. E seu pai dos irmãos era o único que fazia isso. Né? Só que ele tinha um defeito. Né? Qual era o defeito? A gente tinha um bar, lembra? Sim, meu pai falou que tinha um bar. Então, você limpava todo o bar. Aí chegava um cara e falava, quero um misto quente. Ele mandava acender a chapa de novo. Aí eu falei, olha, eu conheço alguém que faz isso. Aí eu fui passou, entender, né, o porquê disso. Então, assim, esse é da família Honda. Do outro lado, eu tenho da minha mãe, que a família é Yasunaga, de Promissão. Uma família muito tradicional. No dia 30 agora, nós fizemos 110 anos da família Yasunaga no Brasil, em que juntamos 300 pessoas, mas são 460 pessoas da mesma família. É mesmo? Em Promissão. Eu tenho uma prima que mora em Promissão. Nossa, quem? Bastante. Hã? Ah, não, então, é Foucault Taira, mas é... Uhum. Não, o sobrenome dela de casada, eu não sei, não. Então, é Yasunaga, né? E por isso que eu acho que as coisas são cíclicas, né? Que, e que é aí que vai se enriquecendo tudo, né? Porque... Eu era da cidade, que minha mãe morou na cidade, casou e foi para a cidade, então eu nasci na cidade. Os meus primos, que hoje eu tenho o maior respeito, mas o maior respeito, a maior admiração, eles não tinham quarto deles, eles moravam num barracão. Então, todo mundo morava em camas, junto, assim. Eu não, eu tinha um quarto, eu tinha uma escrivaninha para estudar, né? Só que eles aprenderam japonês, né? E eu não sei se essa dificuldade faz com que você vá superando algumas coisas, né? E todos eles hoje são muito bem-sucedidos, né? Então, eu olho assim e falo, puxa vida, eu achava vocês todos caipiras, né? Mas hoje eu tenho a maior admiração por eles, né? E no dia 30 agora, de abril, março, reunimos lá, das 460 pessoas, foram reunidos 300 pessoas. Parabéns. Nossa, hein? Parabéns mesmo. Puxa vida, hein? Para reunir tudo isso? Sim. Não, em toda uma árvore genealógica, assim, na parede, todo mundo, tá? Então, assim, essas coisas que eu acho que vai se juntando, né? E
não sei, aí vai se dando essa transformação toda, né? Não, que linda história, né? E não. Um exemplo assim pra gente estar tá seguindo aqui, né, Verinha? Com certeza, Sônia. Nossa, não, que exemplo, não é pra ser seguido. Não, vamos, né? Sim, tem, com certeza. Tem assim, ó, gente, escutem novamente aqui o nosso podcast, porque o Moçan deixou várias dicas aqui pra todos, assim, lição de vida. Sim. Né? Pena que o nosso tempo está acabando, já acabou aqui. Ah, já acabou. Agradeço de coração, Moçan. Assim, Antônio, arigato gozaimashita. Foi uma honra aqui. Não, você está dividindo a sua história conosco. Com certeza estaremos lá no bazar no terceiro final de semana de agosto. Poxa, gostaria sim. Gostaria. Nós vamos estar lá, não, com certeza. Né? Mas muito... Bom, Sônia, Vera, Hélio, todos vocês, só queria que eu tenho recebido, eu quero me aproximar mais da comunidade Okinawa, né? A Elisa é um exemplo, conheci ela 2-3 anos atrás, desde então a gente tem mantido contato, né? O Tério Errara, é meu bolsista, uhum. A gente também tem, né? O Kyoshonaga é o nosso conselheiro. Em outubro nós recebemos aí a visita do Dash, uhum. Né? Da Dash, né? Nosso presidente, o Tio Lu, que eles foram lá levar uma doação do Okinawa. Uhum. Além de toda a ajuda, foram lá fazer a doação de uma arrecadação do Okinawa Festival, né? Uhum. O Sérgio Riga, né? E outras pessoas que, como eu falo para vocês, não são meus professores, mas são os meus exemplos, né? E que eu tenho uma admiração muito grande, né? Que é o Eiki Shimabukuro, tá? Marcos Teruya, tá? Uhum. O Akio Yogi, né? Harumi Goya, né? São todas as pessoas que eu sempre tive como grandes exemplos, né? E em especial a comunidade okinawana, tá? Eu sempre falo, as pessoas me perguntam, mas eu acho que, não sei se é isso, né? Por isso que é a mesma coisa que o Cindy do Cindy da Cida, né? Que é o tirantio de coração. Fico honrado, mas eu não sei se eu sinto isso, né? Mas aprendi a admirar a cultura de vocês, o amor à terra. Quando me perguntam por quê, eu falo, aquilo é amor à terra. Vocês cantam a terra nas suas canções, a alegria toda, né? Então, é isso que eu queria parabenizar a todos vocês, né? A união de todos vocês, né? Essa daqui acho que é um grande exemplo, né? A ser seguido, né? Por todos. Lá no ICOI eu também tenho, só para a gente concluir, nós hoje, de tudo que nós falamos, você vê que nós damos realmente todas as condições. Então, hoje os quartos são suítes, hoje eu tenho a equipe técnica toda, temos alimentação, temos karaokê, temos, né? Mas eu sentia que os idosos olhavam assim, bom, quando que eu vou partir dessa, né? Uhum. Hoje não, hoje o nosso lema é vamos fazer o Ikigai dessas pessoas. Uhum. Então nós temos uma cerimônia do chá feita pela Hamaoka Sensei, que é uma residente nossa. Tá? Uhum. Então assim, todos eles agora, a gente quer aflorar o Ikigai. O porquê que eu vou acordar todo dia no Ikoi no Sono, né? Então esse é o nosso grande... Aí eu falo para eles, se vocês fizerem esse Ikigai, aí vocês vão estar fazendo o meu Ikigai. Então, vamos trabalhar todos juntos, tá bom? Mas obrigado aí. Né? Nossa, também quero agradecer muito. E muito, foi muito importante também você esclarecer, tá, essa visita do nosso presidente, Dash, né? O Tio Lu, o Sérgio, O Dash, por exemplo, o que que eu fiz? Eu durante 40, 50 anos, a Sonoko San trabalhou num quartinho, numa salinha, pequenininha. Uhum. Eu abri toda essa salinha e fiz uma grande sala de reuniões e que se chama Sala Sonoko Yoshiatsu. Quando o Dash foi, ele sentou e ele me perguntou, cadê aquela senhorinha que eu vim aqui visitar ela de vez em quando? Eu falei, Dash, ela faleceu há um ano, naquela época era um ano. E ela sentava exatamente onde você está sentado. Ele fez questão de sair, eu fiz uma placa como Sala Sonoko Yoshiatsu, tem uma foto dela, e aí o Dash tirou uma foto na porta, porque era a pessoa que ele mantinha contato dentro do Ikoi no Sono. Então, deixa eu só te explicar. Aqui no Okinawa Festival,
nós temos esse pedido, né, de um quilo de alimento, né, como entrada. E tem muitas pessoas que às vezes não esquecem, ou às vezes as pessoas preferem, sabe, até vir aqui e nós vendemos ali, né, sim, sim. O alimento. Por quê? Porque as entidades, eles não precisam só de alimentos, né? Eles precisam de remédio, precisam de fralda, precisam de muitas outras coisas. Então, foi até bom você ter falado sobre isso, para que a gente possa, né, explicar aos nossos ouvintes qual é a finalidade desses valores que a gente arrecada lá vendendo esses alimentos, né, na porta. Não é porque... Não, é para a gente também contribuir para as entidades, né, com esses valores, para que vocês possam também ter outros recursos para dar melhor assistência, né, às pessoas que vocês têm lá. Mas a arrecadação do Okinawa Festival é impressionante. É impressionante, né? Não, as pessoas vêm realmente com muito, sabe, com muito gosto. Sou eu que até sou responsável por essa barraca. E eu gosto muito, eu acho que é uma, sabe, é um trabalho muito bonito de todos os voluntários que estão lá, e é muito bacana. E muito, olha, parabéns pela sua história. Já te admirava, agora mais ainda. E aí uma coisa que eu aprendi um mês atrás, quando começamos a falar muito de coincidências, aí eu falo, meu Deus, não pode ser. Olha, o fato de eu estar vindo aqui hoje, né, para mim é uma grande coincidência, um grande convite. E aí a pessoa me falou assim, velho, não, isso não é coincidência. Isso se chama Jesuscidência. São coincidências divinas, né? Então, aí eu passei a acreditar que realmente... Aí eu venho aqui enquanto... Muito bacana. Tá bom? Mas obrigado a todos vocês aí. Obrigado pela paciência. Ó, aproveitando as últimas mensagens, ó, o Nelson Kagawa mandou aqui, ó, parabéns, Izumo, excelente entrevista. E a Mariana Tamashiro mandou aqui, ó, um casal admirável, me emociono com todas essas histórias. Tio Izumo e tia Lumi crescem juntos e vão envelhecer juntos com dignidade. E eu agradeço também por compartilhar todas essas histórias maravilhosas e vou te dizer, se você ligasse a chapa pra fazer um lanche pra mim, eu não sei se você ia aceitar, mas eu ia te dar uma bela gorjeta. Então, muito obrigado, Izumo-san. Gratidão. Obrigado também às minhas companheiras. Obrigado, Verinha. Obrigado, Sônia. Obrigado, Minoro. Vamos aproveitar pro pessoal dar o nosso like. Dá no o nosso like. No nosso canal, né? Sim, e pra conhecer um pouco mais do trabalho da Ikoinosono, qual o site? www.ikoinosono.org.br. Então, já sabe, bazar, vai lá, aproveita, conhece, doa, porque vai ajudar muita gente. E já sabe, toda segunda-feira tem mais Rádio Okinawa Entrevista. Tchau, tchau, galera. Obrigado. Tchau, tchau. Obrigado. Do Brasil para o mundo, Rádio Okinawa.